almoço nos próximos dias deve ficar mais caro para muitas famílias. O preço do botijão de gás vai aumentar. A notícia não agrada muito. A desvalorização do real é uma das justificativas para o aumento de 8,5% nas refinarias. Hoje, um botijão é encontrado por R$ 75,00. Com o aumento, passa a ser vendido por até R$ 81,00. De acordo com a informação da Petrobras, quando existe uma desvalorização do real frente ao dólar, você precisa de mais reais para estar comprando o produto. E isso acaba encarecendo no mercado interno aqui. Há 15 anos, Cássia tem um restaurante de comida caseira. E para ela, que compra 4 botijões por semana, a notícia não é boa. De 3 em 3 meses, o gás vem aumentando e isso é muito difícil. Nessas horas, vale a criatividade para que o aumento não seja repassado para os clientes. Deixa eu fazer menos assado, menos lasanha, infelizmente, menos frango assado. Mas assim, também não pode faltar, né? Para o presidente da categoria, esse aumento prejudica a classe, já que, segundo dados da ANP, o estado de Goiás é o que lidera no preço do gás. A venda pode chegar a R$ 120,00. Já caiu 15% do consumo de gás no Brasil. Eu acredito que vai cair muito mais, porque o consumidor não tem dinheiro para comprar um gás a 81, a 79. Não vai ter dinheiro hoje para comprar.